Preocupante, viu? Essa pesquisa mostrou que mais da metade dos idosos em todo o país estão endividados, cerca de 54%. E a pandemia certamente agravou essa situação. Para dar mais detalhes sobre esse assunto, eu vou conversar aqui com a Cleire Araújo, que é coordenadora de marketing do CDL. Cleire, explica pra gente primeiro, bom dia, né? Qual o motivo, o principal motivo desse endividamento da pessoa idosa? Bom dia mais uma vez. Bom dia pessoal do estúdio. Então, a pesquisa vem mostrando que a maior quantidade dos endividados fala que a redução da renda familiar, a falta de um planejamento financeiro adequado às necessidades e, infelizmente, a pandemia também, né, que trouxe uma taxa grande de desemprego dentro do âmbito familiar, o que fez com que o idoso se tornasse responsável pelas despesas básicas da família. E muitas vezes esse idoso também acaba fazendo financiamentos, já que tem uma taxa menor de juros, esse também é um problema? Sim, sim. A facilidade, né, pelo idoso ter a renda física e a facilidade de acessar o crédito e aos produtos financeiros, também faz com que ele abra esses financiamentos pessoais e consignados para os amigos e familiares. Agora, quais as dívidas que eles estão deixando de pagar? A gente estava conversando antes aqui, né, que são até questões básicas, né? São dívidas básicas. Sim, é o que surpreendeu a gente na pesquisa em relação a essas contas que deixaram de ser pagas, são contas básicas mesmo, como a energia, o PTU, cartão de crédito. E o plano de saúde, né, que se faz tão necessário nesse momento de pandemia, infelizmente estão deixando de pagar. E causa bastante preocupação, porque o idoso ele está deixando, às vezes, de comprar um remédio, de comprar uma comida ali, de se alimentar melhor. Isso pode ter um impacto, inclusive, na vida, na saúde desse idoso também, sim, né? Sim, com certeza. 58% informa que utiliza o dinheiro da aposentadoria para investir em medicamentos, em hospital em geral. E realmente isso preocupa bastante. Então a gente reforça bastante em relação ao planejamento financeiro que deve ser feito até antes da aposentadoria para se organizar, né, para esse momento. Uma orientação é a própria família poder ajudar, porque às vezes o idoso ele se perde um pouco ali, né, nas finanças. É bom ter alguém ali, um filho, alguém para poder instruí-lo também? Com certeza, com certeza. O amparo familiar nesse momento, né, é muito importante, ainda mais dentro dessa questão da taxa de desemprego, que ele vai ser responsável pelas despesas da casa, é importantíssimo que o familiar contribua na organização, nesse planejamento, na ajuda do idoso mesmo. Tá certo. Muito obrigada pelas informações. Juliana, a gente fica triste em dar um tipo de notícia desse, porque a gente sabe, né? Quem tem avô, quem tem um tio ali mais de idade, sabe que muitos desses idosos são muito certos, né? Com as contas deles ali, fazem questão de pagar em dia, se não paga, acaba sofrendo com aquilo, né? Mas tá chegando no ponto que muitas famílias estão sofrendo aí com o desemprego, né? E acaba que esse idoso é a única forma de poder ajudar, de estender a mão às vezes para um filho, para um neto que está passando por necessidade. Então a gente tem certeza que muitos desses idosos não queriam estar nessa situação, deixando de pagar ali contas básicas, né? Como a gente viu aqui, conta de energia, conta de água, correndo o risco de ter o corte ali também. E, infelizmente, muita gente deixa, inclusive, de comprar medicamento, comida, algo básico ali para sobrevivência, né, Juliana? Então a gente faz esse alerta, né? Se tiver alguém da família ali que possa ajudar, que possa sentar ali, fazer um planejamento financeiro para tentar sair dessa situação. Eu volto com você.